Pode? Segue. Bora. Então toma. Bem colorido, a la Júlia. Os caras são no estilo. É o Nanami daí, pô? Não. Igualzinho vibe da Nanami. Nanami mesmo. É o Nanami mesmo. Se apaixonou pelo Nanami? É. Que isso? Esse anime tá lá vem, ó. Pior que eu tô lembrando umas coisas agora da primeira temporada que. Esse anime é meio louquinho também, tá? É. Olha o stand aí, ó, o negócio de stand. O stand já tocou aí, maneiro, hein? Ai, caralho, tá referência aí. Ó, vou cuidar do come das mãos aí, hein? Esse é o meu, não. Aqui é pra vida normal. E a Mona Lisa? Não, não, eu só queria uma folga, pô, uma vida normal. Parece uma vibe, tá legal mesmo, velho. Tá dando até vontade de ver o anime. Aí, daí, o Jojo. Jojo, alguém? Não está. Não está, o é, não é esse cara. Não, tipo, o nosso parceiro de branco ali. Você. Ai, mística. É, pior que esse é o anime que eu queria ver, cara. Eu também queria ver, cara. Continuar andando. Ah, ah, é vai mesmo, hein? Essa ideia dessa sombra eu acho muito maneiro. O stand dele tem alguma coisa meio que segredo aí, né? Cara, só pra ter legal demais, mano. Máximo. Ai. Ai, tá muito boa essa vibe, cara. Tá muito boa. O pior que a sombra dele é maneira também, tá? É. Cabum. Cabum, patrocina a gente aí, cabum. Porra, meu Deus. Do nada, já. É, patrocina, cara. Gostei, vai ter tudo mais. Ah, acabou. Vamos fazer essa dá pra gente colocar o seu logo toda vez e falar, acabou, a gente coloca o logo. Como aí, ó. Patrocinante acabou. Já me contrata todo mundo. Foi boa, já foi. O Romulo tá inspirado hoje, rapaziada. Tá muito inspirado. Depois que ele não teve que cancelar a live, ele. Cara, ó, rap. Soltou. Eu não conheço, então vou julgar só a música. Pra mim é um 8. Pela música? Não, eu. Claro, minha, essa é a minha análise técnica. Pela música. É, porque eu não conheço o anime. Cara, até onde que eu vi não tinha nada desse negócio de sombra, não tinha nada. Ah, você consegue estender aí, parece ser maneiro mesmo. Mas eu acho que foi o Diego que explicou uma vez que cada temporada parece que muda toda a história do anime. Parece que é outro anime diferente. Não sei. Eu vou dar um 8 também. Eu achei 8. Achei que a música foi boa, assim, o ritmo. O ritmo é diferente. O beat, né? Foi maneiro tudo, só que. Acho que não deu pra saber muito a história do personagem. Mas deu pra gostar do personagem, eu gostei. Mas não deu pra saber tanto da história. Mas foi melhor do que muito rap que a gente viu de personagem conhecido. É, foi bom, pô. É, o dele não sei se é um mas, dos protagonistas. Mas a gente que a gente não conhece também. Se a gente conhecesse ele, podia achar, sei lá. É. Faltou falar um pouco, uma coisa assim. Só deu pra perceber que ele é um anime daí, né? É. Porque ele tem uma vida normal, um trabalhador normal. E aí, corta minha unha e como meu café. É, corta meu café. Maneiro, bem maneiro. Aí descobriu que tinha um stand e começou a lutar. Do nada, né? Mona Lisa. Aí tá certo. Aí foi estopim, esse foi estopim pra mudar. É, mãe, cara, que doideira. Mona Lisa é lindo, mano. É 8, então, 8. 8, justo. 8, fechou. 8. 8? 8. Você vai ser o último. Ah, tá. Calma. Quem do chat conhece aí, Jojo? Eu só conheço o Giorno por causa da trilha sonora dele, que é um piano. Giorno?
Você sabe por que ele não anda de noite, Rob? Porque ele anda de dia. De diurno. Ah! Ele não entendeu, não, né? Ah, a piada foi boa. Meu Deus, ele não entendeu, cara. Meu Deus, eu tô muito bom. Caraca, eu... Cara, não foi tão na casa, não, porque o cara nem entendeu. Eu entendi. Eu só vou entender quando terminar a piada. Ele falou de urno. É. Ah, eu entendi. Mas eles estão falando que era óbvio. Não, foi. Entendi na hora. Não sabe a piada boa. Os caras já estão entrelaçados com você. Eles estão entrelaçados na cobra do. Que eu tô no lado. Do Zumak. Bora pro próximo.